Bom, ultimamente eu ando gravando os meus vídeos com a qualidade de celular, mas agora estou gravando com o microfone AR-414, onde eu fiz um vídeo no meu canal outrora, explicando as funcionalidades e a qualidade de captação de som que ele possui. Bom, mas todo mundo sabe que este canal é político, fala de economia, fala de ciência, fala de religião, fala de história. Então, mais uma vez, eu vim falar uma ideia que hoje a boa parte do governo, boa parte dos líderes tentam prosseguir, que é o socialismo e o comunismo. Mais uma vez eu bato nessa moeda. Nietzsche foi um alemão sem vergonha que tentou convencer o mundo de que o criador estava morto. Também temos Charles Darwin, com o darwinismo, Charles Darwin, que tentou provar que os seres humanos são simplesmente parte do reino animal. Ele não é um ser humano, ele é um animal. Ele é só um animal. Foi onde Karl Marx, um dos maiores vilões da humanidade, percebeu que as filosofias de Nietzsche e Darwin iriam legitimar sua filosofia do comunismo. Claro que posteriormente as ideias de Freud, o psicólogo, o intelectual da psicologia, teve os seus trabalhos que foram direcionados para a esquerda, iriam somar à sopa cultural do comunismo, com suas ideias relativistas e de que nada tem objetividade. Haja vista que vários dos livros dele mostram esse lado de tentar imbecilizar você, dizer que não existe objetividade, existe ponto de vista, ignorando a lógica. Que o mundo real não tem validade para as teorias, que se uma árvore é feita de gases, por você achar isso, você pode colidir sua cabeça nela que nada acontecerá. Se os fatos não se aplicam à teoria, mude os fatos, basicamente isso que eles querem que você faça. É estranho, né? É querer que o que está escrito no papel se aplique na realidade. E se a realidade não for o que está no papel, mude a realidade. É este um dos carros-chefes da ideologia de gênero. Se você pensa, se você é homem e pensa que a mulher não importa, o importante é que você pensa, não existe isso, você não pode ignorar o fator biológico físico de que você é homem. Pobre sociedade que sofreu da reengenharia social e ainda permanece na profunda ignorância, que a abraça e a esmaga lentamente, tirando pouco a pouco seus privilégios, até exaurir o seu último suspiro. Para quem acha ainda que este é um raciocínio conspiratório, sem lógica, vou dar uma das frases mais famosas de Karl Marx, o patrono do comunismo. O meu objetivo na vida é destronar Deus e destruir o capitalismo. Karl Marx teve 6 filhos. 3 morreram de fome na infância e 2 se suicidaram. E no enterro de Karl Marx, apenas 6 pessoas estiveram presentes. A única coisa que eu posso fazer pelas pessoas que assistem esse canal, que são poucas, mas a minha parte eu estou fazendo, é de que você deve se alimentar culturalmente para escapar dessa matrix.